cuidando. Cuida. Quem tá cuidando da janela aí? Você, Rodrigo? Beleza. Eu tô deitado no meio da sala aqui, então. Se você morrer, eu tô fudido. Tá todo mundo lá? Sim. É, agora lá veio. Hum. É, dá de uma merda, né? Negativo. Mano, os caras tão nervosos.
ficar difícil, não dá pra ver nada. Ô time, tem alguém cobrindo aqui? Aqui a porta? É. Não, não, a de trás aqui de mim. Tem? Ah, tá. Ah, tá escondido aí, pô. E a janela? Essa primeira aí? Opa. Alguém tem contato no Bravo ou no Charlie? Eles estão. Só que acaba...
Acho que você tem uma visão da porta do Alpha aí, hein, ô Sniper. Correu! Não, correu, não morreu. É, ele vai tentar passar aí. Correu mais um. Mais um correu. Vai lá, Figude. Não. Eu acabei de me tocar que eu tô bem na linha aqui, ó. Correu mais um, mais dois, mais três. 4. Tá todo mundo correndo aí, gente. Aí, ó. Passando. Eu? Granada. Porra, a gente perdeu todo mundo aqui. Granada! Só corre! Puta. Segura aí. Então. Morto! Morto saindo!